Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Felipe Matos e desde já te peço que você se inscreva, ok? Aqui no nosso canal e também ative todos os sininhos e, claro, me siga no LinkedIn, tá bom? Para mais novidades, para falar mais rápido comigo, enfim, já somos mais de 16 mil seguidores lá, então pode me procurar que eu vou te responder mais rápido. Bom, hoje eu tenho um exercício aqui que eu estou praticando, né? E gostaria de compartilhar com vocês uma resolução dele. Eu confesso que perdi um pouquinho, porque eu estou voltando a gravar alguns vídeos de SQL depois de um tempo, né? Que é assim, volta, vai. Vamos ver o que ele pede. Você é um professor e deseja identificar o aluno que obteve a maior nota em sua disciplina. Você tem duas tabelas em seu banco de dados, alunos e notas, né? Então, ele fala que a gente tem um banco de dados ali. Hoje nós temos a tabela alunos com o ID aluno, que é a chave primária, né? A primary key. Temos a tabela, a coluna de nomes e a coluna de cursos. Em paralelo, temos a tabela notas com o ID nota, que é uma primary key aqui. Temos o ID aluno, uma chave estrangeira, uma chave que pode se ligar com o ID aluno, aqui da tabela 1. E temos as notas, né? Então, o nosso desafio ele é criar uma consulta SQL que retorne o nome do aluno que obteve a maior nota em sua disciplina. A gente tem que fazer basicamente uma subconsulta, ok? Bom, então, para isso, o primeiro passo, né, é encontrar ali, encontrar a maior nota. E com isso, a gente poderia fazer um select, né, basicamente selecionar a informação. Max, ou seja, a maior informação da nossa coluna de nota, from notas, né? Então, com isso, eu teria ali a minha maior informaçãozinha da coluna notas. Então, a gente já teria ali qual foi a maior nota do nosso banco. Em seguida, a gente tem que encontrar o ID do aluno, né, que obteve a maior nota. E para isso, a gente teria que já começar a fazer algumas associações aqui no caso. Ou seja, eu daria um select, né? Aí a gente tem aqui o ID do aluno, né? Na tabela notas. Então, eu pegaria aqui o ID aluno. From notas, né? Vamos pegar a nota agora. Where, ou seja, onde. Nota é igual a. E aqui, no caso, eu vou trazer uma indexação. Daria um select max nota from notas, né? Então, a gente teria aqui o quê? A gente está selecionando o ID do aluno agora, de notas, certo? Onde a nota, né, que é a segunda coluna aqui, terceira coluna, desculpa, ela tem que ser a maior, a max, né, de notas, ok? Bom, depois de ter essas duas informações, a gente vai retornar, de fato, o nome do aluno que obteve a maior nota, né? Então, como ficaria no final de tudo? A gente teria o select, nome, né? From alunos, ou seja, eu quero o nome do aluno, nome de alunos, que, ou seja, where ID, aluno, where ID, aluno, né? For ali do ID aluno from notes, né? Então, eu já estou fazendo aqui uma associação com as duas tabelas, certo? Notas, tá certo. From notes. E onde a nota, né? Where nota é igual a select o max nota. From notas.
Né? Então, vamos recapitular. O primeiro passo era a gente encontrar a maior nota. Então, essa maior nota está aqui dentro da tabela notas, né? Select mass nota. Ele vai retornar aqui o valor máximo dessa coluna. Depois disso, a gente tem que encontrar o ID do aluno que teve a maior nota. Nesse caso, a gente tem que selecionar o ID aluno, né? De notas, ok? Onde está o ID aqui associado à nota. É, onde a nota, seleciona o max nota notas, né? Então, você vê que eu associei esse código aqui para cá, para encontrar o ID que obteve a maior nota. Depois disso, basta a gente associar esse código, né, ao select nome from alunos, ou seja, a gente está pegando a maior nota com o maior ID com o nome, para a gente achar realmente o nome do aluno ali que teve a maior nota, ok? Bom, essa é uma possível solução desse exercício, tá bom? Tentem fazer aí também e deixe a sua resolução aí nos comentários. Comentei também se você gostou, compartilhe esse vídeo. É um vídeo bem prático aqui para a gente pensar em resoluções de exercícios utilizando as linguagens SQL. Bom, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.